Ainda a parte 7 porque o último... Oi, galera, essa aqui ainda é a parte 7 que no último vídeo, ó. Tá escutando um negócio, tipo, na árvore. Tipo assim, ó. Ali na mata. Eu pensei, que bicho que é? É uma vaca. Não é uma vaca, é. Não é uma vaca. Meu avô disse que tem meio que uma raposa aqui. Eu tenho medo que tenha raposa ou aquele monstro lá. Morri. Mas eu ainda acho que é o monstro Hug. Não sei também. Vou botar lá pra cima correto. Tipo, tá fazendo esse barulho aqui, ó. Na mata ali embaixo não tem vaca. Eu tô pensando, ai... É um monstro Hug, é uma raposa. Não sei também. Mas eu não vou manear a pau ali pra ver, né? Tem um banquinho. Cadê as corujas? Não tem coruja não. Tá, devo ter que pausar aqui. Porque, assim... A vaca tá comendo a galinha, das galinhas. Tem um banquinho ali. Top. Eu nunca mais tinha visto aquele... Como é que é aquele negócio ali? Eu não vou passar perto da vaca. Eu tenho medo. Eu gosto de vaca, só que eu tenho medo. Será que dá pra passar por trás? Ah, também não vou passar, né? Porque ele tem como é que é um chiqueiro ali, 2 chiqueiros de corpo. Um grande e um pequenininho. Eu falei pra vocês que tem um terneirinho cinza. Minha avó tá lá tirando leite da vaca. Ai, isso é lindo! Eu vou lá ver. Soltaram um terneirinho. E é a estrela. Cadê o gás? O gás de fumaça. Ó, a estrela. Dá um zoom aqui pra vocês. Não tem como dar zoom. Ali a estrela. Uma vaquinha cinza. Então, galera, eu vou ter que finalizar aqui pra vocês. Esse aqui é a parte 7 ainda. Tá bom? A gente tem que procurar também o monstro Hug, tá bom? Beijos!